Dá uma baixa aqui, dá uma baixa. Ô, Jesus, essa moça é minha irmã, viu? Isso aqui é minha paixãozinha. Sabe que tem amigos que são mais irmãos do que os Pega aqui irmãos, na minha né? E a verdade. Kátia é uma dessas pessoas especiais. Sim, Deus, o Papai do Céu, sabe fazer as coisas boas demais, né? Como é que ele sabia que você ia cantar com esse vozeirão desse tanto? Tem. Bonita. Ai, graças a Deus, eu agradeço esse dom.